triplicar a capacidade de energia renovável no mundo inteiro até 2030. Esse foi um dos acordos firmados durante o encontro do G20, que reúne as 20 maiores economias do planeta, que terminou ontem em Nova Delhi, na Índia. Os líderes aceitaram a necessidade de reduzir, de forma gradual, a geração de carvão, mas nenhuma meta climática importante foi estabelecida. As negociações do acordo comercial entre Mercosul e União Europeia também foram um dos assuntos destacados pelo presidente Lula. Durante a cúpula, Lula teve reuniões bilaterais com o presidente da França, Emmanuel Macron, e com a presidente da Comissão Europeia, Ursula von der Leyen. Em coletiva concedida na noite de ontem, o presidente Lula destacou o papel do Brasil na produção de etanol de biocombustíveis. Vamos conferir um trecho. Todo mundo sabe que o Brasil é o país que tem uma tradição já quase que de 50 anos na produção de etanol. Todo mundo sabe o que nós tentamos fazer para que o mundo adotasse biocombustíveis como alternativa ao petróleo já faz muito tempo, antes de qualquer crise de petróleo. É porque nós achamos que o mundo precisa ser despoluído. E por isso o Brasil aparece nessa situação. Está aqui o companheiro Evandro Gussi, presidente da Única, que deve ser o brasileiro mais feliz hoje com a decisão que aconteceu ontem, porque é uma coisa que a gente vem brigando. Eu lembro que em 2008 a União Europeia dizia que ia colocar até 2020 10% de etanol na gasolina, coisa que não aconteceu. Eu lembro que até o Japão dizia que ia colocar 3% de etanol na gasolina, também não aconteceu. E nós continuamos aperfeiçoando a produção de etanol. O Brasil é um país que tem uma competência extraordinária, um domínio muito, sabe, dos biocombustíveis, e achamos que essa iniciativa Modi, Biden, Lula, Argentina, é muito importante para o nosso futuro. Finalmente, o mundo está se dando conta de que os biocombustíveis podem resolver o grande problema que é a emissão de gás, sabe, de efeito estufa pelo derivado de petróleo.